Embora seja uma ilha, há várias montanhas, inclusive na própria cidade, por exemplo, esta onde eu estou, e é um refúgio dos gatos. Geralmente eles guardam um local para eles próprios em turma, eles estão sempre em grupo e eles são muito territoriais. No programa de hoje eu vou falar sobre gatos, mas não se engane, vou falar sobre os gatos selvagens da Europa. Embora eles estejam em extinção, aqui na ilha de Creta eles são numa abundância impressionante. Aonde quer que você esteja, você vai ver gatos à sua volta. Não tente agradá-los. É muito difícil conquistar um deles, embora eles são muito semelhantes com os nossos gatos, mas eles não confiam nas pessoas e têm aquele instinto selvagem de avançar, de agredir se você tentar agradá-lo. Aos nossos gatos caseiros, eles têm um instinto muito selvagem. Eles vêm até comer na sua própria mão, mas não tente agradá-los porque eles vão agredi-lo. É perigoso. Os gatos selvagens têm a diferença da pele, que geralmente tem muitas listas, muitas cores. Mas como eles andam fazendo cruzamento com os gatos comuns, é difícil hoje em dia distinguir, mas quando eles estão aqui, como na ilha de Creta, em grupo e vivem como se fossem animais abandonados, eles vão até as casas. Aqui as pessoas costumam comprar muito ração, comida para eles e dão em suas casas, ou seja, cada gato da ilha de Creta tem várias famílias para frequentarem. Olha que bonitinho, e aqui a água, muito bonitinho, que capricho. Agora, há muitos estrangeiros vivendo aqui e cuidando dos animais também. Aqui tem um casal, o Yannis e a Maria, que cuidam muito bem dos gatos daqui desta vila. Todos os dias eles colocam ração aqui na escada e eles vêm comer. Colocam água também em volta, porque no verão
o calor é muito intenso e eles às vezes vão até buscar água, tomar água na torneira onde os turistas tomam banho depois da praia, ali na praia mesmo. E então eles colocam aqui. Olha quantos gatos. Eu estou indo para o meu caminho do yoga e encontrei esses estrangeiros aqui que estão alimentando os gatos. Perguntei a eles se são turistas, disseram que não, que moram aqui. E olha só o carinho deles com os gatos. É uma quantidade muito grande deles e eles precisam serem alimentados. Estamos no início do inverno, então os restaurantes estão fechados e fica mais difícil eles conseguirem alimentos por si só. Então eles estão sempre muito esfomeados. E olha só o carinho e o zelo deles. From Germany? Australia. Australia? England, Austria, England, Germany. Germany. All over the place. Okay. But in holiday or living here? We're living here. Oh, I'm looking for the cats too. I do a documentary about it. Oh, it's because I stopped to record you. For them, huh? Ela se chama Eletra e na verdade é a mãe dos gatos embaixo que estão comendo. E ela é muito brava, é ela que não quer que eles comam. Olha a ansiedade dela. A Diz, meu professor de yoga, disse que ela é terrível. Na Grécia é muito comum fazerem a siesta. Todas as lojas fecham às 2 horas da tarde e reabrem a partir das 5h30. É o horário que eles dormem novamente. E os gatos os acompanham, claro.
eles se sentem tão donos da ilha que nada os abalam, apesar de serem selvagens, de não gostarem de serem tocados, e ficam ali tranquilos, sem se incomodarem com os turistas. Pois desde pequenininha ela nunca fez nenhuma agressão e a gente conseguiu cativá-la. Ela vem até nós, adora o Stefano, meu marido, prefere a ele do que a mim, mas ela tem uma docilidade apaixonante. Já a mãe, ela me observa o tempo todo, sabe? Quando eu acordo e já vai para a janela, fica me observando, fazendo yoga, mas eu não consegui de forma alguma conquistá-la. Ela vem até a mim, confia mais em mim do que ao Stefano, mas não permite que eu coloque a minha mão sobre a pele dela. A Julie teve 5 filhotes. Nós tentamos cuidar deles todos. Ela, até a cria, vinha até nós e acreditamos que ela teria os bebês no nosso quintal, mas ela teve os bebês num lugar escondido. Demoramos para achá-los e depois ela os levou no terreno baldio ao lado. Mas uma mãe impecável. Ela ficou super magrinha. Olha o estado dela. Essa é a minha Julie, que quando a gente chama, corresponde igual um cachorro, mas um dog. Ela é uma graça, é uma mãe excepcional. A gente dá comida na boca para ela, ela pula o muro e leva para os gatinhos. E ela não deixa a gente tocá-la. Julie! Que foi, minha Julie? Telesfagitou? Você não quer que eu filme, Julie? Hã? Cadê os bebês? Hã? Olha um bebê aí, olha. Olha outro bebê, Brigitte. Oi, Brigitte. Que foi, Brigitte? O que você tem no olho? Somebody hurt her. Where? In her eyes. Yes. Gigi. Yes. She was the toy. Oh, meu amor. Eu não vou te incomodar. Brigitte. Eu coloquei o nome dela de Brigitte, em homenagem a Brigitte Bardot. Ela é muito graciosa. Yes. You see, baby, you need to buy toys for them. They love toys. They love me. Perdeu. Coitadinha, Brigitte.
Coitadinha, Brigitte. Deixa ela escapar. Sou. Já tá na hora de ir embora pro Brasil. A nossa preocupação é deixar os gatos. Não tem como levá-los. Eu adoraria poder levar a Brigitte, a gata que nós conseguimos cativar, uma delas. O Belo e a que é o irmão, um gato lindo. Parece o Garfield
E a Julie, que é a mãe, não tem como, a gente não consegue chegar perto dela. Ela entra em casa, pega na nossa mão a comida que a gente dá para ela, mas ela não deixa a gente nem agradá-la. Não tem como. É extremamente selvagem. Esses são os gatos da Ilha de Creta. I'm making a box for our cats. So when we're away in the winter, they have a home to sleep and be relatively dry and hopefully warm with all the things we put in there. So how do you make this? I found a big card box, had clothes in, and then from the pallets we had, I broke one pallet down, I cut it to the right size, were the closest I could, and I'm putting it together. It is very simple. Then you use the plastic. Yes, I will use the plastic, which I forgot actually. It's good that I arrived. I should have put this there, yes. But this can be on the inside, yes. I will use a plastic to cover it so it's not doesn't get. But you can cover it any around. Doesn't get wet. Yeah. Okay. São estrangeiras que montaram esta aliança aqui para castrar os gatos da Ilha de Creta. A quantidade de gatos na ilha é incalculável, são gatos selvagens e eles procriam com uma quantidade frequente e, por consequência, o número de gatos na cidade, nas cidades, é imensa. E infelizmente no inverno eles sofrem muito, pois os turistas vão embora, os restaurantes fecham, eles deixam de ser alimentados pelos turistas. E essas senhoras aqui, estrangeiras, que vivem na ilha, montaram essa aliança e a cada 2 meses elas capturam alguns gatos e os castram. Eu trouxe alguns deles, estamos aqui fazendo uma aliança também para ajudá-las. Isso é muito importante para a Ilha de Creta. Always volunteer. All volunteers. Oh. And the government don't give any help. They support. We have their permission. Permission. Okay. It's good for a start. They don't really want it, and they don't give us any support. No finances or anything. But they have given their permission. We are a registered charity. That's important for people who can help you since. Yes. Where's the vocal leaflets, Elaine? Have you seen them since the campaign? Yeah, I have seen. Thank you so much. Thank you too. I don't remember. Get the one I need to read. So this, you can take that, and okay. That's what we are. We're a legal charity, fully registered. Este, por exemplo, é um gato que ainda não foi castrado, e ele circula atrás das gatas, que possivelmente também não foram esterilizadas. O que essas senhoras fazem é justamente isso. Elas capturam os gatos, as gatas, e cortam a orelhinha deles para saberem que este já foi castrado. Além disso, elas também procuram cuidar deles. Existe um veterinário na cidade que você pode ver um gato machucado e levar até ele, que não será cobrado. Ele faz parte da aliança vocal. Por que que vocês estão brigando? Elas procuram também achar um lar para cada um deles, o que é quase impossível pela quantidade de gatos na ilha.
sapos. Olha que coisa mais fofa. Oh, meus amores. Oh, meus amores. E ainda tá faltando um, Garfield. Brigitte.